Por isso aqui está um outro grupo com Nantim para finalizar do quarto summer camp, né? Para outra semana, então nós invitamos. Já passamos a 7 de pool, de piscina. Ah, não sabíamos que um tiki que a não pode ser de batera. Então, já, isso aqui não está bem, com né? Para não emocionar por compreender e não por socializar na mesma com a polícia. Deus, mas é. O qual que nós está sendo está demonstrando é que o Kiko está em trabalho diário que nós temos. De mês, está consistindo em mais faceta. Pero nós também é parte um tiki mais para provar com não por compreender já com não tá muito então nós não quer se ele muito enxergar para não nós quer para não tá por compreender que o trabalho de polícia encerra riba lo qual tá um base hopi lá que nós põe ele compreendível para lo qual tá na idade. Eu não sabia que o Zoe, que está um cachorro que nós temos da Search and Rescue, e também não sabia que quem não invito. É muito bom a desfrutar hoje, porque com o Zoe não pode compartilhar conosco que é parte agora que a pessoa perde, então não sabe simular uma pessoa perdida, não sabe usar o cachorro para buscar. No momento que ela é, mas ela é muito bom com ele para não acompanhar o cachorro para reaccionar para mim, sabe que em verdade ela é de mim, de mata, não, qualquer para não estar algo pior de Deus, e não sabe a desfrutar com cada momento que a minha nos pode ser com alegria, que é muito bom compreender que o polícia tem seu trabalho não está sério, mas tem a parte social que a minha é muito por compreender que o polícia está aí para não e para todo outro gente do país. Algo que nós está sendo com o fundo do nosso coração, poniendo-se aí na um parte de roupa alto para o qual está o nosso trabalho, nós está sendo, mas nós temos trabalho não também para Deus. Durante o ano, nós estamos peticionando para dormir, que sei, qual com cada demonstração de nós está vindo com diferentes facetas de vida marana de, prometo que nós vai ilustrar parte de mordimento que tem parte de Deus. Sempre, como parte do corpo policial, nós quer ilustrar tanto para muito, não, assim não dá feedback que não é maior, não, que não assim é coisa não lucrativa, para o qual está trata nos vida de ser humano. Então, o qual tem mensagem está é parte número um, não está dando de conhecer é parte de norma e valor, respeito para nós. E Jeinan também é ouído na correia na patente. O turco está começando na casa, neste momento, é muito não quer colaborar da maneira que me está, dor de amigo, etc. Mas se boa que é bom estar algo melhor para na mesa para o futuro, isso é o momento que não adaptar na mesa, na lei de norma e valor, não lubirá ainda não que bom para o qual temos comunidade. Não.